Domingos Martins mora coordenadora geral da CAES, Associação da Cultura Alemã no Estado do Espírito Santo, a senhora Hilda Braun. Senhora Hilda, hoje em aposentada, professora, qual o motivo que a senhora apoia tanto a cultura alemã no Estado do Espírito Santo? A CAES ela tem o objetivo de valorizar, de resgatar, de preservar a cultura alemã no Espírito Santo. Essa cultura que os imigrantes trouxeram, que é tão rica, tão diversificada aqui na região dos montanhas, e é tão importante para essa região. Domingos Martins apresenta o grupo de danças folclóricas Bergenfreund Campinho. A primeira dança apresentada chama-se Stempolka, a segunda, Mildorat, e a terceira, Kriselfonte. Zino kipshu dal gal tanza, ai mekas fana stat. Zino kipshu dal gal tanza, ike danstan mal mit eine brune meke wik wo es egal. Ike danstan mal mit eine brune meke wik wo es egal. Immer lustig, ne? É papa vini loda, dat ik mit efriendau. É papa vini loda, dat ik mit efriendau. De nosta vende frisim bruno meke de deita os lota. De nosta vende frisim bruno meke de deita os
Los Lotten. Da seid ein Rott im Kawasak, dein Kawa hat doch der Geschmack. Da seid ein Rott im Kawasak, dein Kawa hat doch der Geschmack. Vom Schwader Kanäle wie die Wattfatella, vom Vita Palmita schaust du die Waschite. Das Land in die Chimmen, das Land in den Brummel, weil so wird ein Glas, dann kriegst du noch Schacht. Da seid ein Rott im Kawasak, dein Kawa hat doch der Geschmack. Da seid ein Rott im Kawasak, dein Kawa hat doch der Geschmack. Oh, der muss niemand schmecken, es schmeckt legal. Uma das nossas maiores conquistas aqui da administração no município foi ter adquirido uma das mais antigas casas de uma das famílias mais tradicionais do município, da família Ramlo. A casa foi adquirida com a doação do cônsul honorário da Alemanha, seu Helmut Meyerfreund. Aqui no Vale do Canaã, no município de Santa Teresa, a doce terra dos colibris. E estamos aqui com um grupo de danças folclóricas alemãs Orchideland, terra das orquídeas, que apresentou a dança Polka Piquet. Thank you.
sou Débora Bart, essa daqui é minha mãe, esse é o meu pai, e está no sangue dos Bart tocar concertina. Aqui no Museu de Biologia Professor Melo Leitão, fundado pelo cientista Augusto Ruski, e tivemos a apresentação dos dois grupos de dança, o Kindlich Volksdance, que é um grupo infantil, e o Tanzgruppe Jugendtanz, um grupo de adolescentes. Estamos aqui na vila de Lagoa Serra Pelada, pertencente ao município de Afonso Cláudio. E aqui, ao meu lado, está Germano Rose, que vai contar um pouco dessa história dessa vila. Anta vila, queria que em Serra Pelada, município de Afonso Cláudio, ao Reisburg. Da Ais de Reisburg, Atribuco, Tienes Ribeira, o Macuado, Esquibai. Germano, muito obrigado pela sua entrevista dada a nós. Esta é a nossa casa, onde estudam 63 alunos. Venham comigo, vamos conhecer esta casa. ADL, Associação Diacônica Luterana. São oferecidos aqui hoje 3 cursos básicos para a formação de jovens. Trabalhamos na área da diaconia, trabalhos na área da catequese e também um curso técnico em agropecuária com ênfase em agroecologia. Na área da diaconia, são realizados trabalhos com jovens abandonados, com presidiários, com idosos. Na área da catequese, trabalha-se com culto infantil, com ensino confirmatório e com jovens, preparando-os para atividades em suas comunidades. No curso técnico em agropecuária, é feito um trabalho voltado na agricultura orgânica, onde o jovem aprende a não usar agrotóxicos na produção de seus alimentos, valorizando a sua cultura juntamente com a preservação da natureza. Oh.
laranja da terra. Alas vati ria saia taua, moque me tap vota antra versmita taua. Os municípios laranja da terra, Rivo Vidanza da Ixectibá, os danset brav tro chuolde. Este é o coro de trombonistas de Alto Jatibocas do município de Itarana. This is the Hermann's Dance von Alto Jatibocas.
Este grupo é o grupo de danças folclóricas pomeranas, né, de Lajinha. Mais precisamente ainda, o grupo de danças folclóricas alemã, de Deutsche Volkstanz von Lajinha. Esse grupo tem o nome Edelstein, por ser do nosso município, atrativo de pedras preciosas. Então nós escolhemos, em homenagem ao município, este nome para o grupo. Marechal Floriano apresenta o grupo de dança folclórica alemã Grunestal de Santa Maria. A primeira dança, Das Fenster, dança mais recente, originária na Alemanha, tem como característica a formação da janela. É uma dança típica da Alemanha. Blaumann, Fläche immer der Ostern. Letzter Wurstler bist du!
wartet nie achter, eh! Da wartet der Nordmann Rudekeil! Emilia, willst du diesen Richard, der dir von Gott anvertraut ist, als deinen Mann lieben und ehren und ihm die Treue halten, in guten wie in bösen Tagen, bis der Tod euch scheidet, dann antworte ja. Ja.